Ilha de Curitiba. Cidade perdida de Zumbânia, o arqueólogo Dr. Edwin Hazel, sua filha Leslie e seu jovem assistente Liz Simmons descobriram a primeira pista nas traiçoeiras águas do Pacífico Sul. Leslie! Liz! Papai, não é fabuloso? Leslie, isto é mais que fabuloso. Talvez isto seja o primeiro passo para provar a minha teoria. Fantástico! Bom dia, boa gente. E menina bonita, hein? Você parece uma princesa. O que fazem aqui? Estamos fazendo um cruzeiro de férias. Nos perdemos e estamos fora da rota. É claro, perdidas, hein? Isso é fácil de acontecer por aqui. Não há bons mapas, não é? O que é isso aí embaixo? Bem, isso é equipamento de mergulho. É para pesca esportiva. Esporte? Ah, eu adoro esporte. Botan adora uma brincadeira. Eu também. Posso ver o seu equipamento de pesca esportiva? Não! Até que é muito bonito. Capitão! Vai, Chovinho, dá uma olhada aqui. É,